Olá pessoal, tudo bem? No vídeo aula de hoje nós vamos estar confeccionando este cactus aqui, tá? Eu postei ele esse tempinho atrás e eu recebi muitas mensagens pedindo o vídeo aula dele. Ele é muito rapidinho de fazer e bem facinho, tá? Esse aqui, ó, é naqueles copinhos de porcelana, sabe? Mas vocês podem estar fazendo ele em amigurumis também, tá? Ele aqui é num copinho de porcelana, mas vocês podem estar fazendo ele em crochê também. E nós vamos estar fazendo hoje, nesse vídeo aula, só a parte de cima, tá bom? Nós vamos precisar de fibra de enchimento. A agulha que eu estou usando é a 4.0 Barroco. A linha Barroco 6 eu estou usando na cor 5800, tá? Barroco 6, 5800. E a tesourinha para nós arrematar os nossos fios, tá bom? Então, vamos lá. Vamos precisar também, se vocês não tiver um marcador, aí pode usar um fio de uma outra cor do fio que nós vamos estar utilizando, tá? Eu sempre uso outro fio, outro pedacinho. Eu gosto mais do fio do que o do marcador, tá bom? Então, vamos dar início à nossa videoaula de hoje. Vamos iniciar com um anel mágico. Dentro do anel mágico, vamos trabalhar, vamos fechar aqui o nosso anel mágico com um ponto baixo. Dentro do anel mágico, vamos fazer 6 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pontos baixos. Vamos fechar aqui, puxar, fechar com ponto. Fechou o nosso círculo mágico. Em cada pontinho de base desse agora, nós vamos fazer 2 pontos baixos, tá? Ó, introduz a agulha. E vamos trabalhar agora 2 pontos baixos em cada pontinho desse. Eu aconselho vocês fazerem mais soltinho o ponto, pra não sofrer assim como eu tô sofrendo, ó. Apertei muito ponto. 2, tá? No próximo, 3, 4, 5, 6, e assim vamos indo até nós formar 12 pontos. Então, vamos lá. Ó, 12 pontos. Agora, vamos fazer um ponto baixo. A terceira carreira vai ser um ponto baixo e um aumento. O aumento é 2 pontos de base, 2 pontos baixos em cada ponto de base, tá? Então, a primeira carreira vai ser um ponto alto e um aumento. Então, vamos marcar, tá? Se você for marcar com seu marcador, você já marca aí, ó. 1, 2, 3, né? Que nós fizemos um ponto baixo e um aumento. Então, aqui onde vamos marcar. E sempre subindo. Eu vou sempre subindo até o final. Por isso que eu gosto do fiozinho de outra cor, tá bom? Então, a nossa terceira carreira vai ser assim. Um ponto baixo, um aumento. Um ponto baixo e um aumento. E nós vamos trabalhar 5 carreiras de aumento. Sempre marcando ali, tá? Então, nós vamos fazer um ponto baixo, um aumento. 2 pontos baixos, um aumento. 3 pontos baixos, um aumento. 4 pontos baixos, um aumento. O aumento é 2 pontos de baixos do mesmo pontinho de base, tá? Então, vamos trabalhar carreiras circulares repetitivas, até chegar nos 5 pontos baixos e um aumento, até chegar na quinta carreira de aumento, tá bom? Vou estar fazendo aqui todos esses aumentos e volto com vocês. Vamos lá, sempre marcando aqui, tá, pessoal? Ficando assim, tá? Trabalhamos 5 carreiras de aumentos, tá? Agora, nós vamos trabalhar sempre marcando, tá vendo, ó? Sempre marcando. Agora, nós vamos trabalhar 6 carreiras retas, sem aumentos, tá? Vamos trabalhar 6 carreirinhas retas, do mesmo jeito que trabalhamos antes, só que agora não tem aumento. Sempre marcando, tá? Então, vamos lá. Vou tá fazendo aqui as 6 carreirinhas retas e já volto com vocês. Assim, pessoal, trabalhamos 6 carreiras retas, tá? 6 carreiras sem aumento. Agora, nós vamos trabalhar
passar o fiozinho pra cima pra marcar, né? Ó. Vamos marcar. Passar ele pra cima. E agora nós vamos trabalhar. Um, 5 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pontos baixos e uma diminuição. Pula um pontinho de base e faz um ponto baixo. Viu? Novamente, 5 pontos baixos, uma diminuição. E nós vamos trabalhar assim até 3 pontos baixos e uma diminuição, tá? Então, nós trabalhamos aumentos, agora vai ser diminuição. 5 pontos baixos, uma diminuição. 4 pontos baixos, uma diminuição. 3 pontos baixos, uma diminuição. Vou estar fazendo aqui mais 3 carreirinhas e volto com vocês. Vamos lá. Ficando assim, ó. Trabalhamos 3 pontos baixos e uma diminuição. Agora, nós vamos fazer 3 carreiras retas, tá? Sempre marcando. Depois de ter feito as 3 carreirinhas retas, vamos fazer uma carreira de 2 pontos baixos e uma diminuição. Encher o nosso... o nosso cacto, tá? Então, vamos lá. Eu vou estar fazendo aqui. Nós vamos fazer agora 3 carreiras retas e uma carreira de 2 pontos baixos e uma diminuição. 3 carreiras retas e mais uma carreira de diminuição, tá bom? Então, vamos lá. Vou estar fazendo aqui e volto com vocês. Ficando assim, pessoal, ó. Agora é só encher aqui e terminar de fechar, tá? Aí, ó, depois de cheinho colocado aqui, ela vai ficar bem certinha, tá vendo, ó? Bem bonitinho. Aí, agora é só encher, tá? Agora é só encher ela e terminar de fechar aqui, tá? Pra nós colocarmos ela aqui depois, tá? A parte de cima é bem rapidinha também de fazer e bem simples. Nós vamos começar as 2 bolinhas de cima, né? Eu deixei a grandinha aqui pronta pra mostrar. A grandinha começa, a maiorzinha, né? Aqui, ó. Tem 2 bolinhas, tá vendo, ó? A maior e a menor, tá? A maiorzinha, gente, nós começamos com 6 pontos baixos, 12 pontos baixos, 18 pontos baixos. 18 pontos baixos é 1 ponto baixo, 1 aumento. Depois... 2 carreiras retas, tá? 2 carreiras retas, depois de 18 pontos baixos e um aumento, 2 carreirinhas retas e 2 carreirinhas de diminuição. Aí, vai fazer, depois vai fazer 2 pontos baixos aqui, 2 pontos baixos, uma diminuição, 1 ponto baixo, uma diminuição. E aí, vai costurar aqui, a maiorzinha costura aqui. A pequenininha, nós vamos fazer 6 pontos baixos. 12 pontos baixos, mais uma carreira de 12 pontos baixos, 2 carreirinhas de 12, tá? 2 carreirinhas. Então, no total vai ser 6 e uma carreira de aumento, 12. Depois, vamos fazer mais 2 de 12, vamos diminuir uma carreira e depois vai ficar bem pequenininha assim e só costurar também. Aqui, eu coloquei essa florzinha, colei os olhinhos aqui. Enchi com a fibra de enchimento e é isso. Vocês viram que é bem facinho. Depois é só costurar, encher ela, costurar e fazer as bolinhas e colocar aqui, tá? Lembrando que a bolinha maior é com 18, né? Que vamos fazer 6, 12, uma carreirinha de um ponto baixo, um aumento, um ponto baixo, um aumento, 2 carreirinhas retas e diminui 2. E a pequenininha é... 6, 12, 12, 12 e uma diminuição, deixa um fiozinho desse tamanho aqui depois pra costurar. Depois é só costurar na peça, encher também as 2 bolinhas pequenininhas e fica prontinha, tá? Depois é só decorar, colocar o olhinho e ela vai ficar dessa forma aqui, tá? Coloca ela no vasinho. E pronto, é assim, viu? Que é bem facinho de fazer, não tem segredo nenhum, até quem é iniciante consegue fazer, tá? Essa foi a nossa videoaula de hoje, eu espero que vocês tenham gostado e que vocês tenham entendido. Qualquer dúvida, vocês me deixam aí nos comentários,
que assim que possível eu respondo vocês, tá bom? E um beijo, galera, e até o próximo vídeo-aula. Não esqueça de se inscrever no canal se você não é inscrito ainda e deixar seu likezinho. Beijo, galera!